acha que aconteceu para isto foi ir assim? Eu sei lá, se é o chinês ou se é o caralho, eu não sei, menina, desculpe lá. Eu não sei a volta que deu aqui. Isto certo faz uns com os outros. Porque olha, mas é tudo, sabe, é tudo, isto está tudo ruim. Eu sei lá se é o chinês ou se é... Não sei, menina.